frente hoje, hein, Gabi? Olá, Silvio, muito boa noite. Hoje estou de frente com Vitor César Luciano, mais conhecido como Duval Careca. Nasceu em São Paulo, no Jardim Paulista, piloto profissional, anda sob uma Daytona 675 e descobriu no YouTube uma forma interessante de compartilhar sua paixão por motos e dividir seu conhecimento com todos os seus inscritos. No ano de 2013, passou por diversas fases em sua vida, onde entrou para o SBK Brasil e teve momentos bons e ruins. O que mais impressiona é sua capacidade de superação e força de vontade. Hoje, ele não se intimida em compartilhar todo o seu conhecimento de pista em seu canal do YouTube. Já são mais de 13 mil inscritos e milhões de visualizações. Sua meta em 2014 é estar entre os vencedores do SBK Brasil. Hoje, ele está aqui, de frente com o Migusta, para contar aquilo que dá para contar de sua vida e de seus projetos. Muito boa noite, Durval. Boa noite, Migusta. Posso lhe chamar de Durval ou chamo de Vitor? Como é que eu posso fazer isso? O que você preferir? Como você se sente mais à vontade? Eu vou chamar de Durval. Então como tá ele bom. Conhece de Durval, Durval, Durval. Pode deixar assim, não pode? Fica tranquilo. Pronto. Hoje você é piloto do SBK Brasil, né? Você entrou na categoria no ano passado. Sim. E eu queria que você, vamos voltar um pouco na cronologia e vamos entender como que começou tudo isso. A sua família apoia a sua carreira, como foi entrar no mundo das motos? Então, na verdade é assim, não foi desde o início que eu tive apoio total. Uhum. Eu, no começo meu pai era a favor, minha mãe nunca foi a favor. Da então, mãe sempre ficava, é aquela que segura, então ficava, né? Assim, ficava sempre aquela discussão em casa. E eu ia na orelha do meu pai e falava, não, você fala com ela, faz ela mudar de ideia, pô, você é meu pai, você é meu irmão, você é meu amigo e tal. E aí, meu, de noite eles quebra pau e tal, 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 e ele não vai andar de moto, ele não vai andar de moto. Até que, graças a Deus, seu pai sempre, aos meus 18 anos, trocou o time, a mãe entrou pro time A. Ah. E aí a gente, agora você tá ganhando. Ah, entendeu? Entendi. Porque ela percebeu que a diferença é que é assim, Bruno, Migusta, né? Tem que ser Migusta. Não, você chama do jeito que você quiser, fica tá. À vontade. Não, beleza. A diferença é o seguinte, existe aqueles que levam por hobby, existe uhum. aqueles que levam por terapia, existe aqueles que gostam, existe aqueles que são fanáticos, e existe o caso, que eu acho que é o meu caso, que vive todos eles ao mesmo tempo. Uhum. Então, assim, é uma paixão que não a tem moto nenhum. Faz parte da minha vida e eu... Não tendo moto é a mesma coisa que não tá respirando oxigênio, não tá fazendo nada. Sabe? Mais ou menos assim, virou. Sente aquela angústia. Ela virou uma coisa que eu não tenho como te explicar, entendeu? Uhum. Faz parte, cara. Faz parte. E eu quero aproveitar enquanto tenho saúde para estar em cima dela o máximo que eu puder. Tranquilo, sem nenhum. Então, sua mãe depois. Branco. Isso. Sua mãe depois que começou a apoiar você e hoje com ela você é tranquilo. Hoje ela. Apoia você? Ah, não, é tranquilo assim, ela não vê, ela não gosta de ver, mas ela gosta que liga no final e fala, tá tudo bem, mãe, tá tudo em ordem, tô voltando pra casa. Ufa. É, mais ou menos assim, mas me apoia super e não tem 100%. Tranquilo. Falar da... Quando você teve a ideia de criar o canal do YouTube, o que que inspirou você a começar tudo isso? Então, na verdade assim, a grande inspiração no YouTube foi o seguinte, você conhece o Mike 9mm, o Mike, né? É conhecido. Então eu treinava na academia ali próximo, onde ele fazia um trabalho, e aí eu tinha uma Falcon na época, então vou trazer um pouco a história antes, eu tinha uma Falcon... Isso foi mais ou menos em quando? Em 2004. Faz 2000, tempo não, já. Não, 2005. 2005, 2006. Aí eu tinha a Falcon preta e ele tinha uma Falcon vermelha. E aí a gente ficava trocando ideia das motos. Pô, essa aqui, tal, tal, tal. E aí eu peguei uma XT 160 e na época ele queria comprar uma XT. Depois ele comprou uma Hornet. E aí, meu, ficamos amigos, tá, não sei o quê. Depois de uns anos pra lá, ele começou a fazer uns vídeos no YouTube. Falou, meu, tô fazendo uns vídeos no YouTube, é legal. Pô, você não sabe, a galera interage. Lá, lá, lá. Pô, você podia fazer, você devia fazer. Falei, pô, beleza. Aí eu comecei a ver uns vídeos dele na época da MTzinha e tal. Uhum. E eu dava risada. Você dá risada pelos vídeos dele. Tipo assim, porque o cara é espontâneo demais. E ele é bem sincero. E ele é um cara, então, exatamente. Ele não tem papas de ninguém. Ele é um cara espontâneo, entendeu? Tipo, ali é aquilo e, meu, não tem. Eu não tô preocupado com o que você vai achar, com o que você não achar. Sou interessa. Eu aqui. Entendeu?
Eu falei, pô, que demais, né, isso aí. Aí eu pensei, meu, pô, acho que eu vou fazer, mas eu vou fazer diferente. Eu vou tentar, já tem um cara fazendo um negócio, então eu vou tentar fazer um outro segmento. Eu quero tentar ajudar de uma outra forma. Você tem que ter a sua própria Que foram coisas identidade. Que eu não tinha o acesso. Por exemplo, para você aprender a pilotar, você tem que gastar um dinheiro. Para você fazer não sei o que, você tem que gastar um dinheiro. Para você já... Pô, por que não aquela... Querendo um cara ou não, querendo te ajudar? É um esporte caro. Porque, exatamente, porque assim, no geral, o grande problema da nossa sociedade hoje é que quem tem a cultura e quem sabe, não compartilha. Então, por isso que vai ter diferenças. Entendeu? Entendi. Então, por isso que vai sempre ter o A e o B, e a briga do A e o B, da direita e da esquerda, e aí trazendo um negócio que não tem nada a ver com a entrevista, mas assim. Então, eu falei, não, meu, se eu tenho condições de compartilhar, eu vou compartilhar. E aí, desde o início já foi assim. Foi assim. Então, de lá pra cá, eu fiz o vídeo e comecei e peguei gosto pelo negócio. Igual com os laranja. Show de bola. Fala um pouco... Pô, parece que ficou com gás, né? Não, vai lá, vai lá, vai lá. Pode ficar à vontade. Você teve algum outro emprego antes disso? De começar a seguir a sua vida, seu modo de vida, somente em motos? Você fez algum trabalho? Ah, eu tive vários empregos, né? Tive vários empregos. Fala um pouco sobre isso pra gente. Não parei ainda. Então, eu comecei com... Na verdade, comecei com 15 anos na oficina. Um amigo do meu pai, na Carioca Verde. E aí... De oficina de moto ou de carro? De carro. Era condicionado de direção hidráulica. Uhum. Porque na época, eu tinha uma XLX 350, que ficava na casa da minha avó, e eu queria uma Falcon. Sempre então, é. E aí, pô, pra ajudar, eu comecei a trabalhar, pra juntar uma grana, tá, não sei o que lá, porque eu queria a Falcon. E a Falcon e meu. Só na cabeça e assim. Na época que eu tinha férias do colégio, eu ia lá e tampava. Tendo de férias, pra não atrapalhar o colégio também, entendeu? Graças a Deus eu tive a oportunidade de ter assim. Você sempre manteve os estudos. Exatamente, porque tem gente que tem que trabalhar e estudar, né? Verdade. Então, eu, graças a Deus, tive a oportunidade de só estudar. E quando querer trabalhar. Né? E aí foi isso. E depois vindo de emprego, aí comecei a trabalhar com meu tio em loja de calçados, né? E aí. Fiquei supervisor de vendas e acompanhava, chegava as lojas, mas depois trampei com suplemento e vindo, depois trabalhei com revenda de tudo, Gurgel Persiana. Já fez um pouco de tudo. Eu fiz um pouco de tudo, cara. Nessa até vida. Que você caiu. E até que eu falei, agora eu quero trabalhar com o que eu quero fazer. Eu quero fazer o meu sonho. Trabalhar com o que eu gosto. Com o que eu gosto. Então tem que ser moto. Hoje em dia todo mundo diz isso. Você tem que seguir o que você gosta porque você vai acabar fazendo uma coisa bem feita. É, você exatamente, vai se esforçar porque, mais. Porque assim, você sabe o que acontece? O grande lance é assim. Se você trabalha num negócio que você gosta, não vira trabalho, vira diversão. E toda diversão é boa. E aí você faz isso pro resto da sua vida. E você vai estar sempre buscando o seu melhor naquilo que você faz. Você exatamente, gosta. Exatamente, você tem tesão em fazer aquilo. Você fala, meu, eu vou levantar pra fazer aquilo, eu quero fazer aquilo. Você acorda já com entendeu? Vontade de... É diferente. Não é forçado, você acordar pra trabalhar. Você fala assim, nossa, vou trabalhar hoje de novo, vou fazer aquilo de novo. Sabe aquela coisa assim? Então, você precisa fazer. Tudo no seu caso é o contrário. Tudo é importante, sabe? Então, todas as etapas da vida são importantes. Porque se você não passar por experiências, você não se torna uma boa pessoa. Você tem que ter um pouco de tudo na sua vida para decidir o que você quer fazer. Essa é a verdade. Se, até hoje, com todas as experiências, a gente se perde. É verdade. É verdade. É... Amarelo. Vou falando das coisas dos óculos. Né? Você hoje conhece e é amigo de grandes referências de motovelogs aqui em São Paulo. Hoje já é uma febre isso tudo e tem muita gente filmando em cima de uma moto. Alguns canais são muito parecidos com os outros, mas poucos se destacam. O seu canal é um desses que se destaca. Na matéria de você compartilhar, eu acho. É. Eu assisto porque tem um diferencial, não estou com hipocrisia nenhuma. Eu gosto porque toda vida vem um negócio diferente, toda vida uma dica diferente. Uhum. E é uma informação que quem está assistindo... É porque quer aprender. Então, é muito válido. Tá certo. Um outro quer contrariar também. É. Sempre vai ter um ponto. Sempre né? tem. Sempre tem um ponto que sabe mais, né? É. Então, só que aí o cara não fala, entendeu? Não fala. Tipo, tá errado, não é porque tá errado. Ele não bota a cara na câmera do YouTube, não, dá não, pra falar. Não. Mas também não fala porque tá errado. Não fala. Né? Mas tudo bem. Eu queria que você falasse um pouco sobre eles. Carlos Gonzalez, Mike, tiozão. Como você conheceu eles? O Mike você já... Não, na verdade tudo começou pelo Mike, né? Eu sei que o Carlos Rosado foi o primeiro cara. Ele não gosta de falar isso, mas ele foi o primeiro cara. É, ele foi o pioneiro nesse negócio. Até então, meu, eu não sei.
Eu não assistia o Carlos Gonzalez, não assistia o Tiozão, não assistia ninguém. Eu entrei no YouTube, cara, eu fiz uma conta no YouTube, vou contar isso aqui rapidinho. Eu fiz uma conta no YouTube, que na época, quando eu era menor de idade, você queria ver umas meninas rebolando, queria ver, não sei o que, você tinha que ter uma conta. E aí, meu, qual que era o meu medo? O meu medo era o seguinte, hoje a gente sabe que pelo IP você pega o cara, né? É. Mas eu falei assim, meu, vou criar um nome aqui, que, meu, ninguém, tipo, Durval Careca, tem uma pessoa careca no cara, da Bósnia, como eu achei esse cara? E ele, o cara era maior de 18 anos. E, meu, eu achei que nisso eu tava livre. E aí comecei a fazer pra ver as coisas fantásticas que tinha, que você tinha que logar no YouTube. É. Foi isso pra ele, porque isso que eu criei essa conta no YouTube, exatamente pra isso. Em 2006. Foi criada essa conta. Você era de menor ainda. É. E. Acho que a conta é de 2006, mas antes ela veio antes. Acho que foi em 2002 que eu criei essa conta. Aí eu era Durval, depois eu trouxe pra Durval Careca e ficou de 2006 Durval Careca. O nome Durval Careca surgiu nesse momento. O nome Durval Careca, Durval em homenagem ao professor de matemática que me ferrou a oitava série inteira. E o Careca, porque professor Durval, um beijo, viu? E o Careca foi uma promessa que eu fiz pra passar de ano. Mas então, você passou de ano? É, aí, mas isso foram várias etapas, né? Não passei. Aí pulei a cerca, ficou a cueca. Mas eu passei. E aí ficou assim, eu falei, meu, que nome escroto do Durval Careca, fala a verdade. Tipo, é um nome que não tem nada a ver, cara. Porque Durval você lembra de um senhor, tá ligado? E Careca você lembra de uma consequência. Então, tipo, é um nome legal. Porque se eu colocasse West Riders and Les Brothers, cara, mano, você vai falar pra alguém, ó, entra no meu canal lá, Les Stringers, cara, o quê? Não vai gravar, mas Durval Careca, todo mundo fala, mano, o cara é careca, você fala gengiva, orelha, nariz, todo mundo lembra, tá ligado? Você sem querer, você criou um nome que você colocar no YouTube Durval, a sugestão já é Durval Careca. É, então, é engraçado. Né? Tem gente que estuda anos de marketing para poder bolar alguma coisa assim. Você criou o negócio e foi de cara, e é fácil vez, de procurar. Uma vez falaram para mim que assim, ó, quando você tiver um nome, se jogar no Google e aparece o seu nome completo, você tá bem. Você põe Vitor Sérgio, não aparece nada, mas Durval Careca aparece, tá ligado? Aparece. Bom, Durval tá bem. Pelo menos tem alguém bem, tá ligado? Esse cara tá bem, velho. Eu tô mal, mas Durval tá bem. Entendi. E o Tiozão, você conheceu ele quando? Então, o Tiozão, na verdade, eu conheci assim, eu conheci ele através do Mike. Agora, quando que eu conheci? Ele já era famoso? Já. Tinha estourado. Daí quando eu vi, quando eu entrei nesse negócio, eu comecei a descobrir os caras. E já filmavam também. Porque aí o próprio YouTube joga canais relacionados, né? É. Então eu assisti um pouco não sei o quê, assisti um pouco não sei o quê. Então, por exemplo, eu assisti o canal do Gonzalez. Falei, puta, cara inteligente, né? O Gonzalez é um cara inteligente. Os vídeos dele são muito elaborados. É um cara inteligente. Só que é um cara que é um cara que. O canal dele você tem que pensar pra acompanhar. É. Né? Tipo assim, ele é um cara que traz muita informação. E eu falei, puta cara, gente fina, meu. Puta jeito de fazer vlog. O cara fala ele põe um dia a dia dele de uma forma muito inteligente. Sabe? Os vídeos dele não cansam disso. Então, e quando termina o vídeo, você fica numa interrogação. Você fala, caramba. Será? Tipo, então. Aí eu comecei a gostar muito do estilo Carlos Gonzalez. E aí, na verdade. Você espelhou um pouco. Na ideia dele, assim, no sentido de passar a informação, assim, de maneira... Foi. Daí o Tiozão, eu conheci, que veio um vídeo que era o pau da Ferrari. Sei. Esse foi vídeo... o mais famoso dele. É, mas naquele vídeo, na verdade, eu dou muita risada com todo aquele acontecimento. Porque, tipo assim, o pau pode ser interpretado de várias formas. É. Né? Por exemplo, pô, pra mim, no meu caso, tipo assim, eu vindo a reação do cara, porque eu sei que o cara em cima de uma moto, aquele tesão, adrenalina, pô, deu um pau numa Ferrari. 0 a 100, 3.5. Pô, lógico, mas o cara da Ferrari também nem acelerou, velho. O cara saiu, tinha um carro na frente, aí, tipo, não acelerou, não deu nada e tal, não sei o quê. E eu imagino a reação daquele cara, falou, mano, olha aquele Chico louco ali, ó. Tá ligado? Com uma mina top do lado, falou, mano, o que tá acontecendo ali fora, tá ligado? O cara tá dando um carro de R$1 milhão, mano. Quem que tá dando pau em quem, tá ligado? Tipo, mas, tipo, né, vi pro tiozão, meu, porra, o pau aqui, tá ligado? Então, eu entrei nos dois mundos, tá ligado? Entendi. E eu achei engraçado aquele vídeo que um cara, meu, feliz com a condição dele ali na cima da moto, naquela adrenalina que a gente tem quando tá em cima, do caraca, e o outro cara dentro da Ferrari falando assim, mano, o que tá acontecendo? O cara saiu varado, mano, esse cara tá ele louco. Ele sem querer ficou, mano, famoso, e, tipo, né? Entendeu? E o cara da Ferrari também ficou famoso. Esse cara hoje fala assim, ó, meu, eu tenho um canal, é o Ferrari. Ninguém sabe quem é, mas ele sabe que era ele. É a Ferrari do pau. Se ele fizer assim, a Ferrari do pau, um canal no YouTube, o cara vai ser, mano. É, e aí verdade. Foi isso, aí eu conheci ele através disso. Só que aí, o que aconteceu? Eu não conhecia muito... Meu super tá aberto. Tá, fica à vontade. Não, esse é pra fazer a entrevista. Mas é pra... Aí o que aconteceu? Aí eu conheci, só que eu vi os vídeos dele e, cara, eu até falei pra ele, eu não sou muito fã do estilo de pilotagem dele, ele até mesmo fala no vídeo, só que eu acho que é assim, você pode até falar, mas o cara tá vendo, sabe? É verdade. Então, tipo, eu não era muito a favor porque eu ficava meio aflito quando eu via. Dá um nervosismo? Que porque, por exemplo, eu em cima da moto, eu sei o que eu tô fazendo. Mesmo que eu não saiba o que eu tô fazendo. É um feeling diferente, eu né? Tô no controle. Na câmera, ou você tá no garoto, você não sei o que, eu mesmo no computador, você fala, meu, e eu sou meio impressionado com o acidente, sabe? Uhum. Eu não gosto.
Tipo, eu tenho pânico. Então eu preferia não assistir. Entendi. Beleza, fica à vontade aí. Seguinte, você... É... E em 2013 foi um ano bem movimentado para a sua carreira, né? É, você começou a correr na SBK, Superbike Brasil, e foi uma coisa meio repentina na sua vida, né? Quem acompanha você, o seu canal, sabe que foi uma coisa do dia para a noite e tal. Conta pra gente como foi isso daí, como você assimilou isso, se conseguiu dormir, como foi isso daí? Fala pra mim. Você acha que gazinho? Não, não me interessa, você tá comendo aí. Bom, eu vou comer também agora. Agora talvez, né? Não. Mas come umas 10. Então, na verdade assim, eu tinha vontade, isso não é de agora, desde antes, eu fiz uma série de cursos, não sei o quê. E em janeiro eu participei de como se fosse uma corrida, entre aspas, dentro da categoria escola da Motors Company, do Leandro Mello. E, cara, aquela sensação pra mim foi a melhor sensação que eu tive na minha vida. Porque, assim, o que aconteceu? Eu tinha um sonho, eu já falei. E daí, era o fim de semana inteiro. Treino sexta, classificatório no sábado, corrida no domingo. A hora que eu vi meu nome pra alinhar no grid, eu comecei a chorar. Aí eu fiquei mal. Tipo assim, eu não acreditei que aquilo tava acontecendo. Era uma brincadeira. Forte, era uma brincadeira, mas naquele momento era sério. Pra mim. E eu virei pra meu pai e falei, puta que pariu, pai, eu não acredito que eu vou correr. Tal, não sei se o que. Caiu a ficha. É, sou e aí, piloto. Meu, minha mãe tava lá também, aí eu comecei a chorar, porra, tal, não sei o que. E aí eu não conseguia subir na moto. Meu Deus. Tipo, não conseguia subir na moto, não acreditava naquilo lá e eu parecia que eu tinha desaprendido tudo. Foi uma adrenalina. Ficou bem nervoso. Foi uma adrenalina tão grande na minha vida que eu não sabia o que fazer. E aí, meu, o Marcel e o Cabelo, na época da Target Ace, foram lá me ver. E o Marcel, gente finíssima, dos dois, todos eles. É, o cara pegou e falou assim, meu, calma, fica tranquilo, tal, não sei o que, vai lá, meu, não estraga a brincadeira, vive esse momento aqui que é do caralho, porra, isso aqui é meu. Aí eu falei pra ele, falei, porra, meu, obrigado por ter vindo. Ele falou, não. Tá no vídeo lá, só que eu não conseguia falar. E meu, aí a hora que comecei, deu 5 minutos, aí trocou toda aquela adrenalina por medo. Um puta medo do caralho. Não posso, tipo, errar. Assim, eu não tinha fala. E eu falei assim, meu, tem 25 modos aqui, todo mundo alinhado, o cara atrás de mim tá não sei o que. Eu tava de 600, eu e um outro brother, que é o Rafael Gilberto, tava lá de 600 também. No meio de todas as mil, era duas 600 no meio de mil. Nossa. E eu falei pro cara, falei, mano, fudeu, essa porra vai baixar o vermelho ali, vai todo mundo sair... Vai afunilar e vai todo mundo morrer, tá ligado? Tipo, vai todo mundo pro tudo ou nada. Eu falei, mano, tá todo mundo, tá não sei o que. Aí daqui a pouco um brother aqui começou a passar mal, tá ligado? Aí o cara aqui da frente também, mano, pode passar, tá não sei o que. Mano, começou uma drama. Meu, o bagulho ficou pesado, mano, tá ligado? Ficou tenso. Você imagina que era todo mundo amador. Não que, mano, até hoje eu tô aprendendo, mas tipo assim, era todo mundo novatão. Os caras que eram da estrada, mano, todo mundo aliando, correndo no lugar que o Senna correu. Tá ligado? Tipo, pô. Interlagos ali, entendeu? É a história do automobilismo do Brasil. Então o negócio pesa, não. Você tá andando em Interlagos, bro. Você não tá andando, tá ligado? Tipo, e aí... Você cresceu assistindo corridas naquele autódromo e hoje você tá lá dentro. Tá ligado? Fazendo parte daquilo. Então, tipo assim, aí, meu, começou o medo, não sei o que, mas a hora que acendeu o bagulho e eu larguei, deu larga, tipo assim, aquele medo mudou pra adrenalina e eu falei, mano... Virou incentivo. Desculpa, eu falei, foda-se. Tá agora falei, vai. Vamos pra cima. E aí, meu, começou a adrenalina e veio a corrida, não sei o que... A hora que, meu, eu não consegui ver, não vi as voltas passando, tá ligado? Tava tão, mano... Meu, a hora que eu recebi a bandeirada e, mano, eu cheguei, o cara foi a sensação de dever cumprido, a melhor sensação que eu tive na minha vida. Então, aquele momento é uma sensação que você tem muito, uma mistura de emoções e adrenalina dentro de você que você não tem explicação. E aí, mano, chegando com os voltas, o cara, caralho, foi animal, puta que pariu, andou pra caralho. Eu falei, mano, você também andou pra caralho, puta que tesão, caralho, mano. Tipo, que porra é essa, tá ligado? Sei lá, na minha milhão já. Eu falei, olha... Cheguei em casa e falei assim, a partir de hoje eu quero passar essa porra de adrenalina todo dia na minha vida. Se eu tiver com 80, eu quero passar todo dia. Falei, porque isso é vida, brother. Não tem... É um momento que você esperou pela vida toda pra acontecer. Na minha vida não tem um lugar que eu vá passar uma adrenalina tão grande que eu passei. Tipo, mano, pular com um tubarão branco, né? Cair no safari com 10 leão, tá? Bola do bungee jump sem elástico. Não dá tanta emoção do que tá naquela porra daquela clínica. Ali, naquele momento, você descobriu... E falar que, mano, é agora e vai e vamos. É isso. Show. E um caju. Show de bola.
Como você se sente em expor a sua vida? Esse óculos é da hora. Você gostou desse? Puta, posso provar? Tá. Coloca agora aqui. Eu preciso um pouco de grau pra ler. Pronto, ficou Nossa 10. Senhora, olha pra mim. Mano, pelo amor de Deus, velho. Bota e olha bem pertinho dessa câmera. É a câmera 3. Mano, deixa eu ver se você comprou aqui. É, esse aqui é o pessoal pra entrevista. Parabéns, cara. Deixa eu te falar. Parabéns. Você... Não, pode falar. Você... Nossa, velho, perdi a pergunta aqui, velho. Eu não tô conseguindo nem ler. Não tô conseguindo ler. Depois eu edito isso aí, fica tranquilo. Você respondeu a pergunta que eu ia fazer agora de como era correr entre os feras do SBK. Do SBK não. Em geral. Não, aí foi assim. Que eu vou... Fala pra mim, como foi correr entre os caras que você sabia que os caras eram mais experientes e você tava lá, você era um peixe novo no aquário, como foi isso aí? Na verdade foi assim, eu corri lá na escola, tive aquela emoção toda, mas ali a gente tava em brother. Fiz uma amizade no final de semana, como você viu. Quando eu cheguei no SBK, tem a pergunta, você vai fazer alguma pergunta de quando eu fui... Não, pode falar. Não, pode falar. É. É, então vai misturar tudo agora. Não tem problema. Depois disso que a gente passou, esse mesmo brother que tava na 600 lá comigo, tinha uns dois de 600. Qual era o nome dele? Rafael Gilbran. Ele chegou e falou assim, meu, vamos correr no Superbike. E aí a gente tinha assistido uma etapa do Moto 1000GP. Assim, aí eu falei, meu, cara, vamos, mas eu não tenho condição de ir correr no Superbike. Eu não tenho grana, velho. Não tenho grana, não dá pra correr. Não dá. Não assim, tenho... você tem ideia de quanto você gasta? Puro etapa. Só pra estar tá respirando só lá? Só pra estar. Tá. Eu vou correr lá. Eu quero correr. Eu vou vir lá de Natal. Pra não fazer lá. Bonitinho? Brunão, você traz tanto. Pra galera de casa ter uma ideia de mais ou menos de como pra fazer, é difícil. Pra fazer seguro? Pra fazer pra seguro a coisa. Tipo assim, andar com um pneu velho na sexta, um pneu bom no sábado, um pneu bom no domingo. É. 4 pau por etapa. 600. É mesmo. Mínimo. Mas reza pra não cair, reza pra não acontecer nada. No fluxo ótimo do negócio. 4 pau. Coloca 4 pau no bolso. Vai gastar quantos pares de pneu aí? 2 pares? 2 pares. E aí você guarda o jogo de domingo pra usar na pra sexta. Pra treinar depois. Você não pega no sábado pra comprar um jogo novo, você usa do sábado na sexta. Não é fácil e da não, sexta é. No sábado. Não é fácil não. Não é. Fala. E nosso incentivo aqui no esporte é tão maravilhoso, né, cara? Tipo, um puto esporte animal que podia investir, tá ligado? Pô, o brasileiro é bom, brother. Tem cara bom pra caraca. Tem cara bom, velho. Mas tipo, não. Tem que ser um só, um esporte único e o resto é tudo... Foda-se. Né? Tá nem aí. Porque, tipo assim, tem a condição de, tipo, o cara pode jogar, vai dar a bola, todo mundo brinca, né? Então, uma moto, todo mundo vai brincar também, velho. É. O governo tem condição de dar uma moto pra cada um, se quiser. Tem. Você viu que estão querendo colocar a etapa do MotoGP no Brasil e parece que já não vai dar certo. Complicado. Não, então. Aí, o que aconteceu? Ele chegou e falou assim pra mim. O governo que eu falo assim, a gente fala governo, mas quem comanda a gente, né? Lá em Brasília. Você vê o impostômetro ali, tá real. Quem gasta nosso dinheiro, né? É. Meu sócio. Eu pago todo mês pra ele. Só que eu não vejo, cara. Uhum. E aí, meu, o que aconteceu? O cara chegou, meu, vamos. Eu falei, mano, não dá. Não vou botar minha moto nisso aí, não quero. Tipo, eu tenho amor pela minha moto, tá não sei o quê, não posso, eu amo ela, tá ligado? Tipo. A moto é parte de você. Minha filha, né? Assim, qual que é a tua filha hoje? Eu gasto igual. E aí ele falou, beleza, não, tranquilo. Aí daqui a pouco o cara me liga e falou assim, mano, um brother que ia correr com a gente, o cara teve uma doença ali e tal. Quem não veio ao caso, tá não sei o que, beleza. Cara, tem a vaga pra você. Eu falei, pô, como assim? Não, a vaga é sua. Falei, pô, isso. E agora? Eu falei, tá. Então vamos nessa porra, vai, vamos ver o cara qual é depositou que é. Em você a confiança. Ele queria correr comigo, velho. Porque a gente ficou muito amigo. Naquela etapa a gente fez uma amizade muito forte, tá ligado? Uhum. A gente vivenciou aquilo lá. E. Era a primeira vez dele também. Era a primeira vez dele também. Então, vocês tipo. Praticamente sentiram a mesma coisa. É a primeira coisa. Vez a gente nunca esquece. É. Não, então. E aí, cara. Naquela adrenalina toda. Bom, vamos. Meu, aí cheguei lá no Superbike, velho. Primeiro treino. Pô, o que eu vim? Eu fui com a mentalidade da escola, né? Mano, lá ninguém trocava ideia. Tipo, a gente só trocava ideia com o boxe. Tipo, é, tá ligado? Mesmo, é. Tipo,
Tipo, não, depois você vai criando uma certa afinidade, mas não na primeira etapa. No fim do ano você cria uma afinidade. Você quer chegar, entrar e já sentar na janela? Vai ter alguns caras que você vai se dar bem, vai ter alguns caras que você não vai se dar bem. Entendeu? Entendi. Tem cara que é receptivo, tem cara que não é. Isso é. Cara que tá nem aí. Vai ser sempre assim, é. O cara que é estrela, o cara é popstar, mano. Cara que é um morto de natureza, tá ligado? Que é um zero de espírito. Que é e esses caras sempre tem um patrocínio, né? É, sim. Mas, não é, mas a questão não é patrocínio em si. A questão é que o cara convive bem, num meio bom, e aí ele consegue ter essa chance maior que a gente, entendeu? Entendi. Mas não pelo talento. Meio que mas no pelo colo dele. Quem indica? Meu pai, amigo, Sérgio aqui, tá, ó, meu filhinho aqui, tá, não sei o que lá. Dá atenção pra ele. Isso vai ter sempre, velho. Então os bons não vão ser vistos. Vai ser visto aquele que tem mais contato, entendeu? Mas se a gente vai tirar de letra, a gente muda isso. O canal tá aqui pra mudar isso. Já mudou, o já. O canal tá aqui pra mudar isso, a gente vai mudar isso. Já ainda mudou. O moto vai ser mais forte que o futebol. Vai. Se não for, eu vou parar com o canal. Não, mas vai. Não, é o seguinte. Sim, aí você foi e entrou lá. Aí eu entrei lá, cara, aí o que aconteceu? Eu entrei lá, porra. Te pegou desprevenido isso aí também, né? Ô, eu matei a caça. Ô, eu segurei a caça na canela, irmão. Aí o que aconteceu? Cheguei lá, meu, entrei na pista, aí passou um brother, meu, o que acontecia? Lá, você dá aquela medida pra passar o cara, né? Você fala, pô, não vou botar que vai assustar o cara. Tá? Você tem uma cautela, né? Lá não. Tava na curva, deu um espaço, o cara, tipo, chega esbarrando. Meu, não recolhe a moto pra você ver. Abriu o brecha, irmão, tô entrando. Não tá vacila, não vacila, que aqui você não outra tá pra brincadeira. Na moto, vai embora. Entendeu? Eu falei, nossa, mano, aqui é guerra. Falei, aqui é seminário, mano. O cara entrando por aqui, cara passando, dois caras passando assim, tá ligado? Foda-se. Sem pena. Tá ligado? Não, sem dó, tá ligado? Falei, parecia que eu tava andando de marcha ré. E aí, meu, quando eu pegava pra grudar um cara que tava mais ou menos isso aqui, o cara pegava e entrava pro box. Pra mim não ganhar o tempo dele. Pra não ganhar o traçado dele, tá ligado? Falei, mano, fudeu. Falei, mano, só tem japonês aqui dentro. Caramba. Tipo assim, era guerra de Japão e Estados Unidos, sei lá eu, tá ligado? Tipo assim, japonês no bom sentido do negócio. Era alemão, tipo, cara. Rival, total. Se vira aí, irmão, que aqui comigo você não vai ter nada, tá ligado? Falei, puta, que da hora, velho. Falei, mano, é assim. O cara entrava pro box. Você vinha e tal. Com isso quando o cara não passava reto, na reta. Isso. Ah, me perdi. É. Não acredito. Você cara. Se perdeu mesmo? Você não queria que eu pegasse o traçado? É não, mesmo. Passei reto ali. Tá bom. Caramba. Tipo, então, meu, aí eu tentava ganhar os caras, tá não sei o que, não sei o que, uma beleza. Eu não consegui fazer nada. Porque, tipo assim, o meu tempo era muito fraco. Perto dos caras. Mas tinha os caras mais fracos. Então, tipo assim, aí como uma briga meio que ali, tá não sei o que. E cara, aí começou, acho que desceu algum, encarou algum piloto aqui, alguma coisa, e eu comecei dentro das minhas condições e bem. E aí, cara, consegui alinhar pro grid e tal, domingão era a corrida. Aí eu falei, agora foda-se, porque ninguém vai poder escolher o jogo na corrida. É. Então tem hora que ir até o final. Agora é hora de ganhar os caras, porque eu vou pegar num cara que tá. Se eu tô aqui. Isso na primeira corrida. Na primeira corrida. Eu falei, se eu tô aqui, então esses caras estão vendo a mesma coisa que eu. Então esses caras eu tenho que estar aqui. É. Porque na corrida. Você vai correr contra eles. A corrida, na verdade, é engraçado que assim, ela vira um track day. Quem tá de fora tem a sensação que é a corrida, mas a corrida vira um track day, porque assim, duas voltas, a primeira volta é a morte, vai todo mundo se afundar lá na frente. Na segunda volta, tá todo mundo acertado. Na terceira volta, mistura os, divide os grupos. O pessoal que anda forte, o intermediário e o amador. Sabe, tipo assim, entendi. Dentro da mesma volta, os caras que vão virar 58, os caras que vão virar 55, os caras que vão virar 50, os caras que viram 44. E aí você não vai ver mais os caras dali. E os caras daqui, você não vai ver mais os caras daqui. Então você vai ficar brigando com os caras que são igual a você. E aí o cara não vai esconder jogo, e aí você evolui pra caralho. É aí que você vai... Tô falando palavrão, né? Não, mas aqui não é globo, tá, não. Tá, então aí você vai evoluir muito. Porque você vai pegar o cara, ele vai ter que fazer o que é. E aí você pega. E aí se você tiver mais coragem, você consegue ultrapassar. Só que aí na corrida, meu, teve muita dividida, muito negócio. Eu me assustei muito, falei, nossa, que irado. O bagulho é carniceiro, tá ligado? É louco. E aí eu falei, opa, essa aqui eu quero viver mais isso aqui, mano. Que aqui não tem neném, não. É, a primeira etapa você conseguiu fechar, conseguiu terminar. A primeira terminar. Etapa eu consegui, meu, consegui vir bem. Botei um tempo de 1,51. Com o motinho original. Sem quick, sem nada. Não, eu tava com quick shifter, acho que já. Naquela época o Madeira já mexia na sua moto? Não, naquela época eu tava sem ninguém. Naquela você tava época, entrando no mundo assim... É, naquela época eu tava sem ninguém. Naquela época, minha moto fazia revisão na Target Race. Foram eles que montaram a minha carenagem pela primeira vez. Mas quando eu fui, eu já estava com o box da Mobil e eu estava sem ninguém. E o Madeira estava do meu lado no box. Você conheceu ele lá? Conheci ele lá. E aí minha moto deu um pau que eu não lembro. Muito bacana o canal dele. Eu conheci ele através de você.
Meu, cara, é mesmo? Foi. Conheceu através do meu canal? Então, mas no começo, quando ele começou a fazer vídeo, eu anunciei ele bastante. Dividindo a minha fanpage, dividindo o seu canal, sei lá, tudo pra ajudar, porque o cara é... Ele é um cara inteligente pra caramba. Não, nem de ser inteligente, é um cara que tem muito coração. É, né? E os caras que têm coração têm que andar comigo. Porque eu também tenho coração. Ó, ficou legal, né, meu? Vai ficar massa. Aí, ô, se você vê que eu falei alguma besteira, você tira, tá? Ah, fica frio, meu. Faz a sua interpretação também, eu deixo. Fica sossegado. Eu quero agradecer você por ter vindo até aqui. Pô, que certo? É isso, velho. É, eu tô... Confesso a você, deixa eu colocar o óculos. Põe um óculos. Que eu fiquei... Muito... Traz aquele negócio pra ele, não. Que negócio? Traz. Não, pra gente fechar vai ficar legal. Vai dar um mate. Que você inventou? Puta merda. Esse é o meu? É o seu. Bota aí. Mas... Você vai ser a Maria Gabriela agora. A frente acho que é aqui. Que demais, que demais, cara. Eu fiz o Duval careca ter cabelo loiro agora. Pronto. Escolhe um que combine com o seu cabelo. Amarelo. Não, né? Amarelo, ficou legal. Pronto, olha pra câmera dele aqui. É essa mesmo, você? É. E aí? Pronto. Obrigado por ter vindo aqui, certo? Eu. É, deixa eu colocar o rosto agora. Vai, não, vai falando, vai falando. Vai falando. Vai falando. Vai experimentando todos, aí você vai escolher. Essa franja aqui pra dessa. Você, vai ficar de presente. Essa menina que você matou, essa franja aqui dela. E aí? É, obrigado por ter vindo. Eu que te agradeço, eu quero. Eu quero agradecer e destacar aqui no vídeo a humildade que você teve. Eu venho com esse projeto de fazer essa entrevista com você. Do ano passado, desde aquela época que eu vi que eu iria conseguir vir a São Paulo, a gente ia vir de carro pra cá. Mas aí não deu certo, eu deixei meu filho pequeno lá, a gente veio, vamos ficar só 3 dias, amanhã eu já tô indo embora. Mas você prontamente chegou e disse, não, vamos lá, uma hora que você chegar, a gente chega junto. Legal, gostou da ideia, abraçou a ideia. E assim, essa humildade que eu queria destacar, sua, o fato que eu tô aqui de frente com ele, posso dizer isso. E por telefone, e por e-mail, respondo todos os e-mails, e deu uma atenção assim, fantástica. Assim, não tenho o que falar, só agradecer a você essa oportunidade de estar aqui com você, trocar essa ideia, fazer essa brincadeira. E dizer para você o seguinte, em 2014, tamo junto, certo? Sim. Que puder ajudar, o Migusta vai ajudar. E desejar você toda a sorte do mundo, essa 2014 vai ser um ano... Superação novamente. É, só mais 2013. Que 2013 foi pura superação, pode-se dizer, diga-se de passagem. Foi pesado. Quem acompanha sabe disso, né? Então, desejar pra você toda a sorte do mundo, que você consiga seus objetivos e que você filme todos pra gente poder assistir pelo YouTube e curtir lá. Não, vou filmar. Dar o like e comentar. Pode deixar. Pra fechar a entrevista. E dá o dislike quem quiser também. Vai! Pra fechar a entrevista aqui com você, diferente com o Migusta, as rapidinhas que a Maria Gabriela faz também. Você vai dizer pra mim, uma moto. Hoje? Hoje. 675R. É a 675? 675R. Tá com você e fechou. Um sonho. Um sonho. O sonho é ser piloto de moto velocidade, né? O sonho eu tô seguindo ele. Já tá vivendo o seu sonho. Já tô vivendo o meu sonho. Você é uma das poucas pessoas que vive o seu sonho e você é um privilegiado por isso. Eu sim tem noção disso, né? Que assim seja. O sonho é. Um ídolo. Um ídolo? Eu tenho dois. Tem dois. Fala pra mim desses dois. Ah, um é o doutor, né? O Valentino Rossi, que todo mundo tem. Uhum. Eu tenho ele também. E outro cara que eu me espelho muito, cara, pelas vitórias de vida, é o Vitor Belfort. É um cara que eu tenho... E tá voltando agora com força, uma, né? É uma admiração por tudo que o cara passou, as pedreiras. O cara batalhador pra caramba. Então é um cara que batalha também. Legal. E são pessoas que eu me inspiro. Legal. Entendeu? E um sentimento? Um sentimento? É. Pensa no que você passou. Qual sentimento que você destacaria? Sentimento? A emoção. A emoção de você estar correndo, a emoção de você ver o reconhecimento do pessoal,
emoção dos inscritos do seu canal. Com certeza. Você tem aquela sensação de que tem aquele monte de gente seguindo? Cara, eu tenho. Cada vez que eu subo na moto, cada vez que eu ligo a câmera, eu tenho... Ó, dá até um... Eu tenho. É legal, eu tenho, né? Eu tenho. Deu até calor aqui. Né? Eu tenho, cara. Eu tenho. Na hora que eu ligo a câmera, eu sei que o bicho vai pegar. É bacana, sabe? Né? É. E beleza. A gente acaba sendo responsável pelas coisas. Duval, obrigado. Meu, obrigado. Me gusta estar aqui agradecendo de coração. Pô, eu porque você veio pra cá. Eu que te agradeço. E espero que em 2014 eu não vou estar. A gente vai estar longe. Como muita gente que tem inscrito seu está longe, mas te acompanha e como se estivesse perto de você e já te conhecesse há anos. Então é muito bacana isso aí. Eu desejo a você toda a sorte do mundo. E que venham mais inscritos, que venham mais etapas. Sim, sem dúvida. E que você consiga aí seguir o seu sonho aí até a hora que você achar que tem que dar certo. Tá certo. Beleza? Obrigado. Obrigado você por ter vindo. Manda um abraço pra galera que tá assistindo a gente. Senhores, let's together. Manda um abraço pra galera lá de Natal. Pelo seu tempo aí disponibilizado pra assistir dois, a gente. Câmera 2 agora. Aqui. Isso ali. Obrigado mesmo. Um grande abraço aí pro pessoal de Natal, viu? Valeu. Por tudo aí, por todos vocês e tamo junto sempre, let's together, tá? Uma deixa eu mostrar o chaveiro dele. Aqui. Você tem esse ainda? Eu não tenho esse. Não tem? Então dá. Esse aqui já é seu, velho. Não acredito, cara. É lógico. Não é ao vivo. Esse aqui é seu, velho. Caramba, cara. Que show. Esse vai pra minha moto. Pode colocar lá. Vai na minha moto. Só um minutinho. Não, fica à vontade, cara. O programa é seu. Você vai ficar sem chaveiro? Não, eu vou usar o do controle. Vou deixar. Não, peraí. Fechou. Deixa eu tirar pra vocês, tá assim? Não, peraí. Agora vai. Vou fechar a chave. Se tirar um, você já coloca os dois juntos, né? Vem tudo.